Olá, amigas e amigos do Comboio do Norte. Aqui quem fala é Cleber Zazar. Hoje estou com um candidato a vice-prefeito ao lado de Fabrício e junto com esse parceirão, que é o deputado Zé Silva, que vem ajudando inúmeras obras em Comboio do Norte. Hoje eu estou aqui para pedir o seu voto, que no dia 15 de novembro, vote 10, vote para a renovação de Congonhas. Olá, amigos e amigas. Eu, Fabrício, candidato a prefeito do município de Congonhas do Norte, estou aqui juntamente com o meu amigo Cleber de Zazar, candidato a vice-prefeito, e com o deputado federal Zé Silva. Juntos trabalharemos para um futuro melhor para Congonhas do Norte. Aproveito a oportunidade para agradecer ao deputado Zé Silva por todo o seu empenho e por toda a sua determinação em ajudar o nosso município. Gostaria também de pedir o apoio do deputado Zé Silva para que possamos realizar inúmeras obras e melhorias para o nosso município e toda a região. No dia 15 de novembro, vote 10. Vote Fabrício e Cleber de Zazar, para juntos renovarmos Congonhas do Norte. Amigos e amigas de Congonhas do Norte, é a última semana da campanha. O futuro de Congonhas do Norte está nas suas mãos. O futuro melhor é Fabrício prefeito e Cleber de Zazar vice-prefeito. Reafirmo meu compromisso. No dia 15 de novembro, vote 10, vote renovação, vote o futuro melhor da nossa Congonhas do Norte. Vamos juntos!